Pessoal, estamos aqui nesse lugar aqui, que leva o nome de Recheio. É um supermercado atacadista. Vejam só, está muito movimentado e hoje nós vamos fazer a nossa compra neste supermercado, né? Eu sempre faço vídeo aqui no canal a mostrar alguns supermercados, né? Mas nunca mostrei um supermercado atacadista, né? Onde as coisas estão mais acessíveis, por aí. Então eu estou aqui com a Jéssica e a mãe da Jéssica para podermos fazer essa compra e mostrar alguns preços para vocês, curiosos que gostariam de saber dos preços de alguns produtos aqui em Moçambique, tá bom? Então acompanhe esse vídeo até o final, deixe o seu like porque esse vídeo será muito interessante, tá bom? E vocês podem ver que está muito, muito cheio aqui e a Jéssica já está aqui a me chamar. Com licença. O que foi, amor? Tem bicho para entrar com carinho? Ok, então tem que marcar fila para ter carinha. Ok, pode adiantar então. Eu vou ficar aqui marcar uma fila para poder ter acesso à carinha, né? Carinha de mão para poder carregar nossa mercadoria. Ok, meus amigos, depois de muito tempo conseguimos encontrar a nossa carinha. Vejam só esse lugar, como é grande. Eu nunca tinha entrado aqui. Eu só ouvi alguém a dizer que é um lugar muito grande e que dá para poder fazer aí nossas compras. E realmente é um lugar muito, muito grande, né? E a Jéssica, como dona de casa, sempre corre para produtos de limpeza, né? Então vamos começar a levar o Ajax, é de 1 litro, né? Está 185. Está um bocadinho caro, né? No outro mercado não estava tão caro assim. Ou melhor, aqui só sai em conta quando se leva em atacado, né? Vamos levar aqui 2. Vamos levar líquido para lavar a louça. Sunlight também, 2. Eu tô ficando doido do amor. Até meu pai já cutucou. Melhor amigo já falou. Que eu tô ficando fraco do amor. Posso virar um percussionista. Chama vavá pra tocar guitarra. De verdade, esse lugar é muito, muito grande, né? Vou ter seu brazuca. Vou fazer serenata. Vou dizer que te amo pra todo mundo lá na praça. Hoje isso vai ser. Realmente esse lugar é muito, muito grande. Não tá dá pra detalhar muito os preços por aí, porque a gente está nas correrias. Mas já deu para comprar algumas coisas aqui, como vocês podem ver. Nós demos prioridade nesse momento, nesse primeiro momento, alguns líquidos, algumas coisas para limpeza, para lavar roupa. Temos aqui o nosso Omo. Compramos também fósforo nesse caso para poder acender o nosso gás por aí. Aí vocês podem ver que esse lugar é muito grande, muito grande. Tem um lugar, os brasileiros chamam, né? Quando encontram um lugar como esse tão grande, chama-se atacadista? Não, tem um nome assim específico, né? Vejam só esse cara que está subindo aqui. Vamos lá continuar a comprar algumas coisas, tá bom? Vejam só, mãe e filha a decidirem o que vão comprar. Mãe, leva isso, não, vamos levar isso, não. Eu vou deixar isso tudo na responsabilidade delas agora. Hoje isso vai ser bonito, baby. Vou dizer lá na praça, pra todo mundo ouvir. Eu amo minha mulher. A gente briga, briga, mas eu amo. Ela também me ama. E essa área que estamos a passar aqui agora é a área de sumo, né? Mas acredito que não vamos me levar a nenhum tipo de sumo aqui. Algumas coisas nós estamos a ver que estão um bocadinho mais cara, né? Então vamos a isso. Posso virar um percussionista. Chama vavá pra tocar guitarra. Vou mudar o sotaque da farra. E também vamos levar aqui sal fino. Vamos levar duas coisas aí dessa, né? Acredito que vai dar para deixar em casa bastante tempo. Uma, duas. Então é isso, a mãe da Jéssica comprou sumo, tem esse sumo séries e um sumo diluível, né, que tem também aqui. Comprou caderno para os netos, está lá embaixo. Então é isso, e a Jéssica também comprou alguns papéis higiênicos, né, eu acredito que vocês viram ela deixar aqui. Então estamos a comprar poucos aos poucos e no final vou dizer para vocês de onde vem esse dinheiro, tá bom? Quanto é que está esse massa tomate, amor? 65? Massa tomate, 65. Mas nós preferimos usar o tomate, né? Não sei por que a Jéssica está levando.
casa aqui, nunca é demais ter lá em casa, né? Então vamos guardar lá em casa. Mas nós preferimos mais usar o tomate que massa tomate. O que é isso? Massa chinesa? Massa chinesa, eu gosto. Muito diferente, né? Vamos deixar aqui. Isso aqui é o quê? Café. Tomei o cacau, né? Para fazer bolo de chocolate por aí. Vamos deixar também aqui. Vamos lá levar também açúcar. Açúcar é muito importante, né? Vamos levar 2 quilos. Ah, está desse lado, mas não consigo ver. Vamos levar aqui açúcar nacional. Está 140, 2 quilos. Então vamos levar... Na verdade, vamos levar 4, né? Já está 140 meticais. E digam aí, quanto é que está na vossa cidade 2 quilos de açúcar? Levei 4 quilos. Será aqui embaixo, né? Ok, 4 quilos. Ei, levaram muito. Isso aqui é o quê? Atum? Esse é que está no olho, não está na água. Estou pedindo a levar aquele atum que não anima. Estou a pedir, por favor. Quanto é que está? 390. 390, né? 390 são 6. 6 garrafinhas de 160 gramas. É isso? Não. Onde é que está o peso? É 160 gramas, é isso. De atum puro, né? Então é isso. Aqui tem vários tipos de cogumelo enlatado, né? Vejam só. Tem esse gourmet, acredito que é uma marca muito famosa aqui em Moçambique. Está 115 meticais. Tem esta aqui que está 110 meticais. E aqui são de 780 gramas. Então tem várias marcas aqui. Não está para filmar tudo, porque nós também estamos um bocado nas correrias. Mas vou procurar detalhar um bocadinho dos preços de algumas coisas para vocês terem noção, tá bom? Vejam só. Jéssica e a mãe ainda a decidir é que vão levar chips. Esse é meu, né? Simba. Eu gosto muito de chips. Ok. Muito obrigado. Quanto é que está cada? 30. 30 meticais? Então, massa espaguete. A Jéssica também levou. Está 30 meticais cada. De 400 gramas. 30 meticais. Não sei se está caro, né? Mas a Jéssica levou 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem mais lá embaixo, né? Então, vocês podem ver aqui. E essa área onde a gente está, vejam só, vende já as coisas por atacado, né? Açúcar, farinha, arroz, por aí. Deixa eu só mostrar para vocês o que é isso. Isso é sal. Tá 1.100. 1.100, quanto é que ficam quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, total, são 20. 1.100. Mas isso é mais para os comerciantes, né, que querem ir revender, então compram aqui por atacado. Então, vamos levar também farinha para fazer shima lá em casa. Vamos levar essa marca E Impopo. 12,5 kg, tá 390 meticais. Então é isso. Farinha já comprada. A Jéssica também já levou óleo, 5 litros. Sandrop, quanto é que está, mano? 710. Então é isso, né? Essa área onde estamos a entrar agora é o lugar onde vendem muitos congelados. Nesse caso, frango, queijo, muita coisa, né? Vou poder também mostrar para vocês. E aqui não tem tanta coisa assim que nós queríamos, né? Amor, isso é o que? Iogurte? É de que é isso? Vanilla. Vanilla? É para mim? Agora para mim? Qualquer, mais saboroso. Quanto é que está? Está 100 meticais, né? 100 meticais de iogurte. Vamos lá ver quantos gramas. 500 gramas, 100 meticais. Ok, vamos ver isso. Só tem uma. Vemos aqui a última era salsicha. Está quanto, amor? Está 80 meticais. É a única que restava. Não está a dar para começar a circular com a carinha, né? Então, encontramos uma boa esquina onde vendem perfumes e lá também se faz pagamento. Porque o lugar onde se faz pagamento aqui está muito cheio. Então, nós vamos nesta esquina que está mesmo deste lado daqui. Vendem muito, muito perfume. E a Jéssica e a mãe já estão aqui, como vocês conseguem ver. Querem comprar algum creme?
Querem comprar o que? Creme, perfume ou o que? Perfume azul. Perfume azul? E qual é esse? Não tem? Esse creme que eu uso. Ok? Bad Med. Então quanto isso? Quanto é que está? 100 metros de caixa. Ok. Aqui tem um azeite. Acredito que seja muito, muito saboroso. Tempero português. Tempero português. Será que dá para levar? Só que também está caro, né? 535. 750 ml. Claro que deve estar caro, né? É um produto importado, então não tem como estar barato. Azeite virgem extra. Ou melhor, azeite extra virgem, né? Quanto é que está? 550, mesmo preço, não muda nada. Ah, não. Eu acredito que não vou levar. Para quem conhece esse azeite, deixa aí nos comentários se ele é bom ou não, tá bom? E aqui, além de produtos importados, nesse caso, também tem esses produtos nacionais, né? Tem alho. Quantos quilos são? 10 quilos de alho. Está 1.350, é isso que eu queria falar. 1.350, 10 quilos de alho. Mas isso é para as pessoas que querem revender por aí, porque duvido muito uma pessoa comprar 10 quilos de alho para deixar em casa. Tem cebola também, 10 quilos de cebola. Não tem um preço. Ok, tá ali. 520. Ah, tá um bocadinho mais caro. Na feira tá mais acessível, né? Vejam só, esse lugar é grande. Muito grande. Daqui a nada, né? Daqui a... acredito daqui a uns... a um ano. Pode não chegar um ano. Carlton Pedro estará aqui a comprar essas coisinhas aqui. Então, pessoal, já acabamos comprando tudo que tínhamos para comprar. Na verdade, compraste tudo. Tudo, tudo, tudo. Será que vai dar para pagar ou vai exceder? Não, né? Então, pessoal, nós estávamos aqui nesse supermercado que leva o nome do Recheio, mas aqui se compra mais em atacados. E eu vejo que algumas coisas estão acessíveis, né? Se o pessoal pretende levar em atacado, mas levando assim cada produto, em algum momento sai muito, muito caro. Eu também vou poder avisar-vos, né? Por que a gente preferiu vir? Porque vocês estão a ver que eu estou a reclamar sempre que está caro, está caro, está caro. Mas se eu perguntar por que está caro e você foi fazer a compra aí, eu vou avisar isso para vocês, tá bom? Lá no final do vídeo, só espero a gente fazer o pagamento aqui, chamar um táxi para me levar a casa, porque temos muita coisa para fazer em casa também. Agora chegou a nossa vez de pagar. Sumo da sua mãe. Olha aqui. Olha o produto de louça. Eu acredito que seja a prioridade, né? Ok. Amor, você já imaginou não passar? Vai ter que reduzir aquelas coisas que mais gostas, tá percebendo? Coisas que eu gosto vou levar, coisas que você... Direitos iguais, nós. Direitos iguais? Também nessa parte do povo. Você acendeu. Mas tá vendo que eu cedi todos os produtos de louça, pertence a ela, não me pertence. Nada. Deve também pagar açúcar. Açúcar é muito importante. Açúcar é importante. Tá aqui açúcar também. Ainda não passou. Esse aqui tá quanto? Esse aqui vai ultrapassar um bocado. 8. Assim não chega, vamos aumentar.
Então, pessoal, estávamos aqui a organizar a nossa comida, né? Nesse caso, os nossos produtos. Estávamos a emplasticar, porque lá dentro não vendem plástico. Compramos com esse jovem que fica aqui na parte de fora. E é isso, né? Vamos organizar e a Jéssica está a chamar um táxi para levar-nos para casa, né? Então, de onde vem esse dinheiro que nós estamos a fazer compra hoje? Então, meus amigos, no final do ano, nesse caso, no final de 2022, a empresa da Jéssica, onde a Jéssica trabalha, assim como onde é o trabalho, deram-nos uns bônus, né? Que chama-se voucher, acredito que o nome correto é esse. Uma determinada quantia, eles escolhem um determinado supermercado e entregam, eles já fazem pagamento de tudo lá. Então, eu tive a sorte de entrar, ou melhor, começar a trabalhar e ter essa oportunidade, assim como a Jéssica. A Jéssica foi dada um determinado valor em voucher para ela vir nesse estabelecimento, poder levar o que quiser até esse determinado valor. Assim como eu também fui dado um voucher, então vim aqui também para poder comprar uma determinada quantia de comida. Então juntamos e deu para comprar, ou melhor, fazer um rancho. Na verdade, o dinheiro era de boas festas, né? Era para comprar as coisas no ano passado, mas nós deixamos para comprar agora, porque nós sabemos que o início do ano é muito forte e guardamos tudo, na verdade, para poder comprar agora, né? É basicamente isso que eu gostaria de vos explicar. Essa carinha não está passando. É mesmo por isso que hoje temos aqui uma carinha bem recheada nesse estabelecimento, que a gente nunca veio comprar nada aqui e vimos que é um lugar muito bom, né? Tem muita coisa. Então é isso, meus amigos. Estamos à espera de táxi. A Jéssica e a mãe já adiantaram, estão lá num lugar onde vendem água gelada, porque nesse estabelecimento não vendem água assim, fresca, né? Então vamos ficar lá à espera do nosso táxi, né? Então é isso, eu como sou o homem, é que fico responsável em empurrar essas coisinhas. Então, meus amigos, chegamos em casa, não deu para gravar tanta coisa, já estávamos mesmo nas correrias. E é isso, né? Compra já feita. E eu só dou graças a Deus, né, por ter uma instituição que dá alguma coisa para nós podermos festejar de uma boa maneira. E um detalhe muito importante, nós não poderíamos escolher o supermercado. Só tinha duas hipóteses, ou melhor, dois supermercados. E nós só tínhamos que levar os vouchers para esses dois supermercados. É por isso que nós escolhemos aquele que está mais próximo da nossa casa. Estou meio cansado porque estava a subir com as coisas para aqui em casa, então estou cansado. Então fiquem bem. Fica com Deus, tchau, tchau, até o próximo vídeo, tá bom? Espero que tenham gostado desse vídeo. Eu não pude detalhar muito expresso, mas deu para mostrar um bocado da infraestrutura. Só para vocês também poderem ver que aqui em Moçambique nós temos lugares... Eu já esqueci o nome, como é que vocês chamam? Mas se eu me recordar, acredito que vou pôr no título do vídeo. Eu vou deixar aqui embaixo, assim que eu editar o vídeo, tá bom? Então, fiquem bem, fiquem com Deus, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.